Na boa, hoje estou aqui para vos mostrar o meu cantinho predileto da casa. Bom, primeiro dizer que há certos gostos que a gente vai adquirindo ao longo da vida que ninguém entende, mas por quê? Ficam se perguntando. Bom, não se aflija, há sempre uma explicação no fundo de cada gosto. Bom, conforme podem ver, esse é um banheiro ou simplesmente uma casa de banho WC, como queiram. Por que do meu gosto pela casa de banho e transformar o meu cantinho especial? É que é o lugar onde pelo menos a minha voz soa mais bem, quer cantando, quer falando, quer dançando, bem. Para que eu uso a voz mesmo? Mas tá bom, quero para isso mesmo tudo. Bem, pelo menos é o que eu acho. E você, o que acha? Acha que essa voz fica mais suave quando estou no meu cantinho predileto, o WC, o banheiro ou a casa de banho, como preferem? Então, agora vou testar a minha voz cantando uma música bem comum por aí. Iniciando em 1, 2, 3. I want to flex my love. I want to press. I want to get in my love, to appraise your love. Oh my, oh my, oh my. I want to press. I want to get in my love, to appraise your love. Oh, Daiwu, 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 oh, Daiwu, yo, Daiwu. Como podem notar, quase perdi o fôlego, mas como trata-se do meu cantinho predileto, tentei. Bem, agora vou testar a minha voz falando ao celular, iniciando em 1, 2, 3. Alô? Como está? Com quem falo? Oh, és tu? Por que sumiste? Aham. Oh, fala sério. Bem, este é meu vídeo. Eu sou Lana, espero que gostem e comentem bastante para que eu possa trazer a segunda parte. Até lá!